Oi, pessoal! Tudo beleza? Tudo belezinha? Eu sou a Karina. Erramos, erramos! Vamos lá, gente, vamos começar de novo. Eu vou colocar a entrada assim mesmo, pra vocês verem que aqui é tudo natural, né? A gente até esquece do nome. Oi, oi, pessoal! Tudo beleza? Tudo belezinha? Eu sou a Karina. E eu sou a Sofia. E você é quem? E esse é quem? Léo. É o Léo. Tá começando mais um. Graças a Deus. De nada, moça. A gente tá acabando de sair do shopping, né? A gente veio no shopping de Guarulhos pra mim gravar a Pernambucanas pra vocês. O Guilherme, ele tá nessa fase de tudo, ele quer brinquedo nos lugares quando a gente vai. E agora a gente vai num lugar que eu tô pedindo pro Léo faz tempo pra gente ir, que chama Snoop Dogg, Dog Snoop Dogg, que fica em Guarulhos, ali perto do Bosque Maia. É um hot dog que eles nem sabem, bolota mesmo. Então, se você chegou até aqui, não se cansei. Não se esqueça de estar comendo, deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo e compartilhar esse vídeo com seus amigos e também no nosso Instagram lá, tá chorando. O que foi? Pronto, agora ele vai querer o brinquedo até amanhã, gente. Então acompanha a gente lá no Instagram também, né? Criança vai ficar chorando assim, porque ele, toda vez que a gente vai no shopping, ele quer ir na loja de brinquedo. Então bora acompanhar a gente nesse dia, assim, domingo. Tá frio, então estou todo mundo de máscara. Minha máscara já tá toda suja de base. E vamos lá. Vamos comer esse hot dog pra ver se ele é bom mesmo. Ah, gente, eu nem olhei o horário, né? Agora é 3 horas, Léo? 3 e 15. Aí a barraquinha de hot dog, ela fica aqui, né? Nessa perto do Bosque Maia. Mas é só das 18 às 22. Então, fico eu na vontade de novo desse hot dog. Mas vai, não vai faltar a oportunidade de a gente vir. Agora a gente tá decidindo aonde a gente vai comer, né? Como a gente já tá aqui em Guarulhos, a gente vai vendo aonde que a gente vai comer. E o lugar escolhido foi Macaxeira, gente. Esse lugar é maravilhoso. E eu vou mostrar pra vocês o quanto é gostoso. Vamos descer? Gente, olha como é lindo. A gente conhece o Macaxeira. Tem quantos anos já, Léo, que a gente conhece? 6 anos que a gente... É, 4 pessoas. A gente comia lá no Tatuapé, né? E aí a gente conheceu esse aqui e é muito mais gostoso, assim, bem maiorzão, assim, né? E hoje nós vamos pedir o baião de 2, que a gente sempre costuma comer, né? Que é o R$63,90, que é o G. Vamos pedir também... Qual que é o nome, gente? Esqueci. Esqueci agora. Escondidinho de carne seca e... Macaxeira, né? Que é a mandioca frita. E eu vou pegar uma caipirinha, eu acho. Ainda não sei. Então aqui tá a tabelinha de valor, gente. Tem várias coisas. Tem da de tapioca. Tem aqui pra criança, ó, arroz com nuggets. Tem bastante coisinha, tá? Deixa eu ver se eu acho aqui o valor do escondidinho. Que, gente, é muito gostoso. Aqui, ó. Escondidinho de carne seca. R$49,90. Então, valor. O que a gente pediu aqui vai dar pra mim, pro Léo, pra Sofia e pro Gui. Dá pra todo mundo, que é bem grandinho. Vou mostrar pra vocês. A Sofia, gente, ela não gostava de baião de 2, né? Ela só comia aquele arroz com nuggets que tem daqui, né? Quando a gente era, quando a Sofia era menor. E agora ela gosta demais, né, Sofia? Sim. Eu como o baião de 2 e aquele lá, qualquer escondidinho de carne. Escondidinho de carne, ela adora, porque é com purê. É purê de mandioca. Sim, é muito bom. Muito bom, né? A gente gosta bastante. Já vem desde quando você era pequenininha. Ela tá Roblox. Ela vem só pra jogar Roblox. E o Guilherme lá no celular também. E o Léo só esperando. Essa camisa feia aqui. Fazer o quê, né? A gente escolhe, as pessoas não escolhem os times, né? É casado com um palmeirense
e eu sou corintiana. Não tem como mudar, certas coisas não tem como mudar, né, gente? Ele gosta de ver o time dele perdendo e eu só dou risada nessas horas. E agora a gente vai esperar, eu pedi uma caipirinha de... E o Léo fazendo gracinha. Eu vou virar, o que ele tá falando que deu um brinde aqui, peraí. Deu um brinde? Ele quer ver o que é. Olha o cintinho. Não, mas vai ler. Vai ter que adivinhar. Um celular. Um celular, vamos ver o brinde. Qual é o brinde que tem? Uma máscara do papai. Ô, Guilherme. É o porta-máscara. Aqui ele tava brincando que é esse aqui, ó, um porta-máscara pra gente colocar a nossa máscara, ela não ter contato com as outras coisas, olha que legal. Esse restaurante aqui é bom demais, gente. Pra quem gosta de baião de dois, pra mim não tem baião de dois melhor do que esse, a não ser o meu, né, Léo? O meu é bom. O meu é gostoso também. Ó, álcool em gel aqui, ó. Vamos já passar. Tudo que a gente veio comer um hot dog e o moço do hot dog tá fechado, né, Sofia? É. Oi, tudo bem? Precisa de vinagre aí, vinagre. É vinagre. É vinagre, põe vinagre na mão pra matar o coronavírus. Agora cheira o vinagre. Cheira! Chegou aqui a minha caipirinha de frutas vermelhas. Olha que bonito que fica. Adoro, gente. E o Léo já tá comendo as macaxeira. E eu também quero uma pimenta dessa, biquinho. Vou pegar aqui. Ai, não consigo, me ajuda! Me ajuda, Brasil! Aê! Aí você faz assim, ó, pra ficar bom, ó. Coloca assim e manda pra dentro. Chegou aqui, gente, olha esse baião de dois, que delícia! Ah, é muito gostoso! E esse aqui é o preferido da sopa. Que é o pão de bico de carne seca com queijo coalho. Ah, que delícia! Agora chegou a hora mais difícil, que é comer. E eu vou comer essa última mandioca, que eu sei que o Léo tá olhando, mas eu vou comer pra servir, não. Olha isso, gente. É muito bom, gente. Muito difícil isso aqui. Carninha, gostoso. Muito difícil. Vai lançar a boca. É muito bom. Aqui, ó, essa parte, ó. Olha isso, gente. O problema não come, tá? Ó. Vai comer, calma, Léo. Ele tá com o celular. Aqui, ó. Que delícia. Olha, prontinho. Gui, olha pra mim. Dá um tchau. Tchau, macaxeira, papai. Ai, gente, agora são o quê? Todo mundo cheio, tá com a barriga cheia? Tá com a barriga cheia. E o Guilherme chorando novamente porque ele queria brinquedo, olha lá. Ele sempre quer brinquedo, gente. Tá muito. Olha o Léo imitando. Chega, olha a bomba, olha a bomba. No final não comemos o hot dog, né? Porque é só 6 horas e ainda é 4. Não dá nem pra fazer segundo round lá, né, Léo? Então é isso, gente. Agora vamos pra casa. Vamos acompanhar o finalzinho de domingo com a gente aqui, né? E o Guilherme vai. Ele sabe o que, que é isso, gente? É sono. Cadê o ursinho que a mãe pegou? Mostra pras meninas ver. Oh, não, não quero, não. Eu peguei dois ursinhos na máquina lá no shopping. E o Léo escutando o time. É Palmeiras que tá jogando? Palmeiras. Palmeiras em São Paulo. E aí eu torço, obrigado a torcer pro Palmeiras, viu? Tomara que o Palmeiras ganhe. Vai, jura? Jura, juradinho? Por que você vai parar de chorar? Hã? Por que, que você parou de chorar? Sabe que você tá chorando? Sabe por que você tá chorando? Porque você tá com sono. Mas se deixar, Guilherme, você vai nos brinquedos e pede brinquedo em tudo quanto é lugar. Aí não dá. Aí não dá, fala pras meninas, deixa bastante like, cinto pra você. Olha o cinto. Ah, esqueci. Fala o que você quer falar, fala.
no brinquedo? Vamos lá então? Então beleza, mas se chorar não dá pra ir, né? Então aí eu gostei. Já parou de chorar, né? Você quer o brinquedo do Toy Story? É? Entendi. Então fala pras meninas deixar bastante like aqui. Pra mamãe levar eu nos brinquedos. Isso aí. Então foi isso. Ai, eu e a Sofia é um barato, gente. Não consegui finalizar o vídeo pra vocês porque a vida doida, correria doida. Então, na hora que eu fui finalizar, acabou a bateria, né, Sô? Então, já hoje é o dia seguinte, já tô fazendo o final do vídeo pra você. Foi um vlog pra vocês. Foi um vlog bem rapidinho porque eu tô aprendendo vlog ainda, né? Sim. Acabamos de chegar da loja Paraíso do Real. Então amanhã vai ter vídeo do Paraíso do Real, tá, gente? Então foi isso, muito obrigada por vocês estarem aqui. Deixa aqui embaixo nos comentários se vocês estão gostando dos vlogs. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Mas antes de terminar, gente, lembrando que a gente toma todos os cuidados, tá? A gente precisava dessa saída pra espairecer a mente e o corpo também. E o Guilherme tá pintando a língua. Então é isso, gente. Cuidado vocês também, tá? Como a gente toma. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!